agradecer também à organização, o convite que nos foi feito, e agora vou-vos deixar aqui só algumas breves orientações, porque não será necessário muito mais. Subjacente a uma autoridade de fiscalização, está sempre o enquadramento legal, sem dúvida, nós temos como bíblia, como operadores económicos, temos como bíblia o Regulamento 178, que estabelece os procedimentos em matéria de segurança alimentar dos géneros alimentícios. Temos o Regulamento 852/2004 relativo à higiene dos géneros alimentícios, estamos a falar de uma indústria alimentar. E temos o Decreto-Lei 103/2006, que garante o cumprimento do Regulamento 852 e define as regras de execução. A segurança alimentar, já desde 94, veio para a atividade de todos os operadores que trabalham com géneros alimentícios. Sem dúvida, os anos de 2002 e 2004, com a implementação dos novos diplomas de segurança alimentar, ficaram criadas as regras para os nossos operadores económicos. E aqui a grande diferença é que toda a responsabilidade passou para os operadores económicos. O que é que o Regulamento 172 nos transmite? É que é proibido colocar no mercado alimentos que não sejam seguros. E o que é que são alimentos não seguros? São aqueles que são prejudiciais à saúde ou são impróprios para o consumo. O Regulamento 178 é muito claro quanto à responsabilidade dos operadores, ou seja, qualquer género alimentício que eu coloque à disponibilização do consumidor final, a responsabilidade é do operador económico e a verificação do requisito que o produto tem é da responsabilidade deste mesmo operador económico. Não é possível introduzir no mercado géneros alimentícios que não sejam seguros e cabe ao operador controlar as respectivas produções. Também, este regulamento transfere a responsabilidade para o operador e permite-lhe que os produtos que não sejam seguros ou que não estão conformes possam ser retirados do mercado e existe uma obrigação de informar as autoridades competentes quando estamos em situações de suspeita de risco. Outra matéria que vem clara aqui no Regulamento 178 é a rastreabilidade. É um dever do operador económico. Cada operador económico tem que saber a quem compra um produto, a que matérias-primas são incorporadas no seu produto e a quem vende. Passo atrás, um passo à frente, passou a ser a regra de qualquer operador económico. A rastreabilidade aplica-se a toda a cadeia, à produção, à transformação, ao embalamento, ao armazenamento, à logística, ao ponto de venda, terminando no consumidor. E, para a segurança do próprio operador, é importante que esteja identificado e esteja implementado no lagar um plano de rastreabilidade. E eu dou-vos a situação mais prática. Nós tivermos um produto que é identificado no mercado, um produto que não esteja conforme, se tivermos implementado um sistema de rastreabilidade, permite-nos, se calhar, só ter que retirar o produto ou os lotes do produto que nós analisamos. Se nós tivermos lotes de grande dimensão, se calhar obriga-nos a ter que tirar uma grande quantidade do produto. Ou em situações limites, se não tivermos rastreabilidade e encontrado um produto não seguro, todo o produto que estiver no mercado é retirado, independentemente do lote. Por isso, é uma salvaguarda para o próprio operador ele garantir a rastreabilidade dos seus produtos. Aqui um breve esquema, um pequeno esquema de controle de rastreabilidade do lagar e básico, que é identificar quem são os nossos fornecedores de matéria-prima, o lote da azeitona colhida, o lote de elaboração já na indústria, o lote de armazenamento e a venda depois do azeite embalado. Isto são linhas orientativas que o Ministério da Agricultura tinha sobre a informação da rastreabilidade. Os prazos de conservação destes registros, e aqui vamos cingir-nos ao azeite, andarão nos 5 anos. No entanto, eu digo que são meras recomendações que estão estabelecidas pelo Ministério. O Regulamento 852, que é o regulamento básico da higiene,
tem que ficar claro que se aplica a todas as fases da produção, desde a produção primária até ao final. É obrigação de todos os operadores e, no seu artigo 4º, prevê que sejam cumpridos requisitos gerais e específicos de higiene. E estes requisitos gerais de higiene que estão previstos no anexo 1 e no anexo 2 não são mais do que os pré-requisitos de um sistema de segurança alimentar. E aqui temos em forma de esquema. É fundamental que nós saibamos quais são as matérias-primas que entram no nosso lagar, tenhamos uma boa avaliação de fornecedores, ter atenção aos materiais que estão em contacto com o produto. Estamos a falar de uma gordura, é importante que toda a tubaria, todo tipo de maquinaria esteja preparado para estar em contacto com gorduras. Sendo uma indústria alimentar, é necessário garantir a higiene das pessoas que trabalham na unidade. É necessário que os trabalhadores tenham formação na área, garantir que as estruturas e os equipamentos, aqui estamos a falar de uma indústria em que os equipamentos têm algum desgaste e é importante que eles estejam em boas condições de manutenção. É necessário ter um plano de higiene, um plano de controlo de pragas, um plano de controlo de abastecimento da água e um plano de resíduos alimentares. Se nós tivermos garantidos os pré-requisitos, e aqui é importante nós termos noção o que é que é, qual é o produto com que nós estamos a trabalhar, quais são os perigos que temos. Não estamos a falar de uma indústria em que haja contaminações microbiológicas, estamos a falar que poderemos ter perigos físicos ou químicos, que se nós conseguirmos controlar bem estes nossos pré-requisitos, à frente do nosso plano de risco não exige uma preocupação tão grande. As instalações devem estar limpas, em bom estado de conservação. Todas as estruturas e construções devem permitir uma boa manutenção e limpeza, permitir evitar a acumulação de sujidade e possibilitar, efetivamente, que elas sejam bem limpas. Muitas vezes nós somos questionados, mas que material é que eu uso? Estes regulamentos dão completa liberdade ao uso de material. Agora, só tem que garantir que estes produtos permitam a boa limpeza, manutenção, que não se acumule sujidade e que possam ser facilmente limpos. É importante ter um plano de higiene definido no nosso lagar e com instruções muito simples, o que é para limpar, quando é que é para limpar, como é que se limpa e quem verifica. É importante que estejam definidas instruções para que cada funcionário do lagar saiba qual é o seu papel. Garantir que haja um plano de controlo de pragas, existem vários métodos, eu aqui não vou nem falar muito. Sendo uma pessoa que trabalha numa indústria, deverá manter o seu grau de higiene, deverá usar material adequado, limpo e com a proteção devida. Os códigos de boas práticas são fundamentais numa indústria e facilitam muito a implementação destes sistemas e a eficácia destes sistemas de segurança alimentar. É importante que toda a equipa seja responsável e tenha conhecimento de que há um plano de higiene, há um plano de segurança alimentar que tem que ser cumprido. Tem que existir este plano, tem que ter programa e que tem que ter registros para definir quando é que é feito, por quem é que é feito, quem é que verifica. Relativamente aqui à nossa avaliação de fornecedores, é importante que haja evidências relativamente à matéria-prima que é fornecida ao lagar. É necessário garantir que a azeitona que chega, que sofreu tratamento, que já não tenha qualquer resíduo, tenham sido cumpridos os intervalos de segurança. Se nós garantirmos uma boa avaliação de fornecedores, já não teremos que nos preocupar e poderemos, se calhar, fazer controlos muito mais aleatórios. Chama a atenção para quem trabalha para determinados mercados que às vezes são necessárias análises. Eu lembro-me de países do norte da Europa, por vezes já pedem análise a ftalatos. Temos às vezes também a obrigatoriedade de fazer os resíduos de pesticida para determinados mercados, que é importante saber para onde estamos a vender e que regras é que temos que cumprir.
Quando nós temos fornecedores, e isto são tipos de exemplos, quando temos fornecedores de azeite a granel, é importante que haja documentação sobre o produto que está a entrar na unidade, o fornecedor da embalagem ter as fichas técnicas das mesmas e, igualmente, relativo a produtos de limpeza. É importante que, como lagar de azeite, é importante que sejam definidas as condições de transporte e as condições em que a azeitona chega ao lagar. Desde o transporte da azeitona, e o mesmo se fala em lagares que tenham embalamento e que façam a aquisição de azeite a granel, e o próprio transporte depois do azeite embalado. Aqui, se nós garantimos que não haja risco de contaminação, já estamos a cumprir uma parte do nosso plano. É muito importante que quer as instalações, quer as maquinarias estejam em bom estado de conservação. Temos algum risco aqui que pode haver contaminação, isto já tivemos a situação num lagar, um risco de contaminação química provocada por lubrificantes ou qualquer peça de maquinaria que por desgaste possa também libertar algumas peças. Por isso é muito importante que haja uma vigilância do estado da maquinaria. O Regulamento 852 prevê que qualquer indústria alimentar tenha uma obrigatoriedade de instalações providas com de abastecimento de água potável. Existe regulamentação relativamente à água, temos o Diploma 306/2007 com alterações, em que prevê que a água que é utilizada no lagar tenha que cumprir os requisitos químicos e microbiológicos estabelecidos neste diploma. E eu venho aqui buscar um bocadinho a parte do abastecimento da água, porque é uma das indústrias que usa muita água e é importante que este controle seja efetuado. Se nós tivermos o nosso lagar ligado ao sistema de abastecimento público, considera-se que estão acautelados os requisitos legais até da água de abastecimento, mas isto até é o ponto de entrada na nossa unidade. O que não está acautelado ou o que o estabelecimento de abastecimento público não consegue garantir é que no ponto de utilização a água esteja conforme. Isto porquê? Imaginem que nós estamos numa unidade em que a rede predial já está envelhecida e que carece alguma manutenção. Nessa situação é importante que seja feita uma análise no ponto de utilização. Se nós estivermos numa unidade nova, em que a canalização é toda nova, é óbvio que será garantido que não há contaminação nenhuma ao longo da rede predial. Uma sugestão que se pode fazer, e podem aproveitar se tiverem um lagar, é solicitar à entidade gestora que o vosso lagar seja um ponto de monitorização. E assim ficam com esta parte completamente acautelada. Existem vários sistemas de abastecimento público que utilizam várias unidades para fazer estes pontos de monitorização. É questão de vocês proporem ao sistema de abastecimento público que o vosso lagar seja um desses pontos de contacto. O que é necessário no lagar é estarem disponíveis os boletins trimestrais que são publicados pela entidade gestora e pode-se retirar da internet. A entidade gestora normalmente tem disponível. Era importante que estejam no vosso plano de segurança alimentar a disponibilização destes boletins. De qualquer forma, se a vossa rede predial não estiver em condições, é importante que seja feita pelo menos uma análise no início da campanha. Quando temos a situação de recorrer a um abastecimento particular, ou seja, se eu tiver um furo ou se estiver um depósito, sou obrigada a fazer a desinfecção desta água e vou ter que ter implementado um programa de controle de qualidade desta água. Assim, como vos digo, se o estabelecimento estiver ligado à rede pública, está garantido que a água que é fornecida até ao ponto de entrada no estabelecimento
pode ser utilizada como para os requisitos. Se usarmos um sistema de abastecimento particular, teremos que cumprir todas as obrigações que estão previstas. Estando a falar de uma indústria que tem resíduos e subprodutos que foram aqui e que foram aqui elencados, é importante apenas que não haja contaminações cruzadas. Daí tem que haver garantia de um sistema de tratamento das águas russas e dos bagaços. No artigo 5º, o Regulamento 852 prevê que os operadores do setor alimentar tenham e mantenham processos baseados em princípios da HACCP, que implica que terão de ter um plano da HACCP. Pode ser um plano muito simples na indústria que estamos. Facilita imenso ter instruções de trabalho disponíveis e dispersas pelo lagar, que ajuda a quem está a trabalhar. Os códigos de boas práticas que estão disponíveis deverão ser utilizados e postos em curso. A ASAE pauta-se por ser transparente nas suas ações de fiscalização e daqui que eu venho a transmitir como é que é feita a ação de fiscalização no lagar de azeite e o que é verificado. Desde a parte do licenciamento ao Regulamento 178, quando estamos a trabalhar com produtos DOP, IGP e biológico, os exercícios de rastreabilidade são grandes, por isso é natural que quando tiverem uma inspeção da ASAE em que são produzidos produtos como DOPs, IGPs e biológicos, é muito mais demorada a inspeção a nível de todo o controle documental. São verificadas as condições técnico-funcionais de higiene e HACCP, que não é mais do que eu estive a falar, do Regulamento 852 e com a respectiva comissão. São observadas as condições de obtenção e tratamento do azeite e do óleo de bagaço, estão tipificadas no decreto-lei específico do azeite e são feitos controlos de produção. Eu venho, antes de estar na ASAE, venho da entidade que fazia o controlo de matéria da CACSA, o Ministério da Agricultura, onde nós já fazíamos o controlo das produções dos lagares. O que é feito é saber quantidade de azeitona entrou, que quantidade de azeite saiu, que quantidade de azeite entrou quando houve ainda compras de azeite, e é feita a contabilidade e as existências, e é feita também a contabilização das existências que existem no lagar. Esta informação é muitas vezes usada, e digo-vos quase na maioria, para os controlos cruzados que nós fazemos em embaladores, a informação que usamos para, essencialmente para isso, e não achem estranho se forem efetuadas colheitas de amostras de azeite que está a ser elaborado. Uma prática que também é verificada é toda a área de embalamento. Quando um lagar tem embalamento, é verificada também toda a parte do embalamento. Estão disponíveis no site da ASAE, este setor, talvez por preocupação nossa e pela força que teve e tem, continua a ter e peso, No nosso país, estão disponíveis, e só há dois setores, neste momento, estão disponíveis as fichas técnicas de fiscalização do azeite e da área da restauração. Por isso, qualquer pessoa pode ter acesso, desde que entre no site da ASAE, e a ficha técnica de fiscalização não é mais do que uma checklist do que é verificado em sede de inspeção no lagar. São tipificadas as infrações, o não cumprimento dos artigos 3º e 4º do Regulamento 852 não é mais do que os pré-requisitos. Outra infração que nós temos é ter um sistema da HACCP que não cumpra os requisitos ou não tenha, de um todo mesmo. O não fornecimento às autoridades competentes de provas que mantêm e aplicam, porque um sistema de segurança alimentar não é um dossiê, mas eu acho que já não estamos na fase em que seja necessário explicar isso. Não é um dossiê, é preciso ter provas, é preciso ser verificado, é preciso ter evidências que o sistema funciona. O não ter documentos atualizados também é uma infração e a não conservação destes registros também é.
Está aqui tipificado qual o regime sancionatório. Infrações ao decreto ou diploma específico do azeite também é verificado, apenas as vou elencar, não vou aqui tomar mais tempo. E uma das coisas que eu vos queria deixar aqui presente é que as infrações que nós verificamos essencialmente nos lagares de azeite são de natureza controle nacional. E quero deixar aqui claro que está tipificado na legislação o direito à audição e defesa de arguido. E eu vou ler, se houver dúvidas, não é permitida a aplicação de uma coima ou de uma sanção acessória sem antes ter assegurado ao arguido a possibilidade de, num prazo razoável, se pronunciar sobre a contraordenação que lhe é imputada e sobre a sanção ou sanções em que incorre. Queria deixar isto claro. Estamos a falar de matéria contraordenacional, mas é óbvio que a ASAI, sendo órgão de polícia criminal, trabalha na área do crime. E aqui no azeite eu tenho que vos dizer que continuamos a trabalhar muito na área da falsificação e da fraude. Estamos com processos de investigação, neste momento, com a Interpol, por partidas de azeite que vão para o Brasil, que vão para os países de língua oficial portuguesa em África. Isso chama a atenção, é um produto que nós devemos defender, essencialmente. Como autoridade de fiscalização, tentamos fazer o melhor possível. A ASAI tem definido como prioritário o setor do azeite. Já o ano passado a direção definiu. Este ano continua a ser um dos setores prioritários a fiscalizar. Temos um plano específico para o azeite ao longo de toda a fileira, do lagar ao embalador e ao retalho e à restauração. Paralelamente, temos um plano só de controlo de amostras de amostras de azeite que estão disponíveis ao consumidor final, que nos permite ter um controlo sobre a fileira. Adoraria ter muito mais inspectores para conseguir fazer este controlo, porque temos plena noção que não é suficiente. Vou-vos deixar aqui só os meus contactos. Qualquer coisa que seja necessária, a ASAI colabora com os operadores económicos. Espero que isto, ao fim de 10 anos, fique claro. Muito obrigada a todos.